Bom dia. Esse povo é mal educado, não dá bom dia para o professor. Povo educado, dá bom dia para o professor. Bom dia, professor. Bom dia, povo. E a sua prova? Aí eu vou fazer sua prova sexta-feira. Bom dia, povo. Pô, tem pessoas que tiraram 7 e 6 na prova, que eu me lembro. É, mas olha só, o que está acontecendo? Eu vou explicar para vocês o que está acontecendo sobre essa questão da prova. Teve uma questão que foi anulada. A primeira questão foi anulada, né? Foi até um bilhete para vocês, né? Explicando o bilhete que eu escrevi, pedi para a coordenação liberar. Mas o que estava acontecendo? Na hora que eu fiz a prova, eu tinha que ter colocado um limite para 4 horas da tarde fechar. Aí o que, que aconteceu? Para vocês entenderem o que, que está acontecendo. Depois de 4 horas, tinha aluno que ia lá fazer a prova de novo. Aí, como eu coloquei a resposta, a nota mudava. Exemplo, vamos dizer que o aluno primeiro tinha tirado 50. Aí, depois, o aluno já tinha visto a resposta, porque na hora dava a resposta. Aí, o aluno acessava de novo. Aí, nisso que ele acessava de novo, ele via a resposta. Aí, o 50 pulava para 70, pulava para 90. Aí, eu fico igual um doido. Entendeu? Porque na hora de eu configurar, eu, Ronaldo, errei. Só que dessa vez não vai ter mais erro, porque eu aprendi. Todo mundo, entendeu? Foi isso que aconteceu, gente. Olha, teve aluno que fez a minha prova 4 vezes. Aí tá lá o nome do aluno só. O que acontece? O aluno só tem direito a acessar uma vez. Então a primeira nota vai ser a primeira nota. Então, exemplo, aí tá lá, se você entrar 2 horas, vai estar dizendo para mim que você entrou 2 horas. Se você entrar 2:05 depois de novo, eu vou saber que você entrou 2 vezes. Se você entrou, sei lá, no outro dia, vai constar para mim que você entrou. Estão conseguindo entender como funciona? Então, olha só. Professor, mas eu quero saber uma coisa. A gente vai refazer a mesma prova ou vai ser outra? Por que refazer a mesma prova? O assunto é o mesmo, desculpa, falei errado. O assunto é o mesmo? O conteúdo é o mesmo. Ah, beleza. O conteúdo é o mesmo. Então, assim, vai ser mais ou menos o mesmo tipo, porque é como se fosse uma prova de recuperação. Não são as mesmas questões, mas é algo muito próximo, muito parecido. Estão entendendo? Eu ainda nem fiz a prova de vocês, eu fiz a prova de todo mundo, porque a prova de vocês eu vou fazer hoje à tarde. Porque depois que eu dar aula para 702, eu vou dar tarde de conversa. Não, eu vou fazer uma prova sexto ano. Que a prova de vocês eu preciso de concentração, sabe? Porque, olha... Gente, eu nunca tive tanto problema em uma prova como essa prova de vocês na minha vida de professor. As minhas provas de gramática, todo mundo elogiando. As minhas provas de redação, todo mundo... As minhas provas de literatura, todo mundo elogiando. Quando chegou literatura no sexto ano, foi... Meu Deus, o que está acontecendo comigo? Parece que eu não sei dar aula para o sexto ano de literatura, meu Deus, o que é isso? Ó. Então, olha só. Vamos ver quem está aqui. Né? Manu, bom dia. Sofia, PC, bom dia. Ah, e professor... Gabriel, PC, bom dia. Letícia, bom dia. Marina, bom dia. Caio Marcos, bom dia. Guilherme, DJ, bom dia. Chamar, tá? Para tocar na minha festa. Pablo, bom dia. Asterisco, Gabriela, asterisco, bom dia. Ana Júlia, bom dia. Letícia PC, bom dia. Bruninho e Rose, bom dia. Letícia Jardim, bom dia. Duda, bom dia. Guilherme Soares, bom dia. Giovanni, bom dia. Guilherme Lisboa, bom dia. Kaique, bom dia. Sofia, bom dia. Beatriz, bom dia. Bruninho, bom dia. Ana Débora, bom dia. Clara, Vitória, bom dia. Então, deixa eu ver quem tá aqui. Bom dia. Bom dia. Eu não fiz isso, eu tirei 80. Não, Kaique, eu não falei que todo mundo fez isso. Eu não falei que todos fizeram. Eu falei que alguns alunos fizeram. Eu não falei que a turma toda fez. Tirei 50, 60, eu não lembro. Tirei 70. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Então, olha só. Gente, todo mundo entendeu? Eu não falei que a turma toda fez. Eu falei que alguns alunos fizeram. Mais ou menos da turma toda, uns 8 alunos fizeram isso. Tá? Então, se eu falar assim, a turma fez, significa que é todo mundo. Se eu falar que alguns alunos fizeram, significa que uma
parte dos alunos fizeram. Gente, prova de recuperação é o que chamam de PR. Estão entendendo? Quando a gente fala PR, é prova de recuperação. É PR. PR é sigla de prova de... Alguns chamam de prova de recuperação, outros chamam de prova de reposição. É tudo a mesma nomenclatura, tá? Então, qualquer coisa, pode me chamar no chat, pode me chamar na agenda Edu, igual alguns só mandam um recado assim para mim, professor, eu te amo, acho lindo isso. Tá? Então, olha só. Ô, professor, oi, sou eu. Hoje é o quê? Ronaldo esclarece dúvidas? Então, calma aí. Bom dia a todos. Meu nome é Ronaldo Ferreira e hoje nós estamos no quadro Ronaldo esclarece. Qual é a sua dúvida? Tá, acabou, né? Então pode. Então, olha só. Turma, onde que nós paramos... Marcos, eu estou esperando. Você está me fazendo uma pergunta? Ou você está falando, ô, professor? Tá, não. Turma, olha só. Deixa eu perguntar aqui para vocês uma coisa bem bonita. Nós acabamos todas as questões da aula anterior. Eu acho que faltou algumas, não faltaram? Hoje eu vou dar aula para vocês de verbo. Mentira. Não dou gramática para vocês. Estava dando isso aqui no nono ano, gente. Verbos. Revisão. Deixa eu ver aqui no chat. Tio. Olha só, Kaique, deixa eu ver aqui. Eu não tenho... Porque... Ó, tá dizendo aqui que a PR vai ser dia 29/6. Dia 29... Dia 29/6, cai segunda. Porque, olha só, tem uma data de prova. Começa sexta. Só um minuto, que eu já vou falar a página. Olha só, cada dia é uma prova. Eu estou falando porque você tem história, você tirou da boca, você estudou. Turma, vocês estão prestando atenção no que eu estou falando? É, tio, mas, tipo, a prova de redação vai ser na próxima segunda... Gente, olha só. Deixa eu te explicar de uma coisa para vocês. Não, presta atenção no tio. Eu dou aula para vocês de redação e de literatura. Certo? Só que a aula de literatura é o livro paradidático. E redação é aquela parte do livro paradidático. A tia Carla da gramática. O que aconteceu? Vocês, na avaliação, vocês fizeram uma avaliação chamada assim, língua portuguesa, certo? Eu vou falando e vou colocando no chat para vocês não ficarem perdidos. Manu, eu já vou falar, tá? Kaique, eu já vou te responder, Marcos também. Então, deixa eu explicar aqui, ó. Existe o bloco língua portuguesa. Vocês precisam prestar atenção no que o tio Ronaldo está falando. Língua portuguesa é o quê? Língua portuguesa é gramática, que a tia Carla ensina, mais redação, que é o que o tio Ronaldo ensina. Quando eu tenho gramática e redação junto, eu tenho língua portuguesa. Literatura é separado. Ok? Na nossa escola, eu tenho um bloco língua portuguesa que tem uma professora que ensina gramática e tem um professor que ensina redação. Ok? Então, vocês não fizeram na avaliação online uma prova de gramática separada e uma prova de redação. Não. Vocês fizeram uma prova de língua portuguesa que tinha conteúdo de gramática e tinha conteúdo de redação. Vocês perceberam isso? Que na prova de língua portuguesa tinham coisas que a tia Carla ensinou, mas que também tinham coisas que o tio Ronaldo ensinou. Vocês perceberam isso? Sim. Então, a nota de gramática vai ser a mesma nota de língua portuguesa. É isso que o tio quer que vocês entendam. A prova de literatura é isolada, porque a prova de literatura é o mesmo professor, eu.
sou de redação e sou de literatura. Só que a prova de literatura foi aquela que vocês fizeram no Google Formulários. Ela é isolada. Então, mas essa prova foi adiada? Qual? A prova de literatura? Não, é por causa que se disse que deu problema e a gente vai ter que refazer. Tá, olha só. Quando você fala refazer, Kaique, é isso que o tio não está entendendo. A tia Leila ou a coordenação mandou algum comunicado para vocês que vocês iriam refazer a prova? Elas mandaram alguma coisa de Edu sobre mandaram. PR. Ah, tá. Então, olha só. Por quê? Deixa eu te explicar o que está acontecendo. Alguns alunos não colocaram o nome. Estão entendendo? Teve aluno que não colocou o nome na hora da prova, deixou a prova em branco. E não tinha como eu saber qual era. Porque na hora que eu fui configurar, eu não configurei com o e-mail. E aí alguns alunos estavam com o nome e com o e-mail e outros alunos não colocaram o e-mail. Aí agora, quando vocês forem fazer a prova, vocês vão ver que o tio colocou lá, não esqueça do seu nome, do seu e-mail e da sua turma. Eu coloquei nome, aí você vai ter que colocar o seu nome completo. Porque, exemplo, tem uma, vamos dizer que tem uma Eduarda. Eduarda tem várias Eduardas. Então, você, numa prova, não pode só colocar Eduarda. Você tem que colocar Maria, Eduarda, Gonçalves de Araújo. É o nome todo. Prova, turma, é documento. Então, tem que ser o nome todo. Ah, eu tô com preguiça. Não, tem que ser o nome todo. Eu? Não, é um exemplo. Não significa que seja você. Aí, depois, lá, o e-mail. Vocês precisam digitar o e-mail. E depois, também, eu coloquei lá, turma, 601 Jabu. Aí, marca. 602 Jabu, 601 Sulacap, você vai marcar na sua turma, que aí vocês não vão me deixar enlouquecido. Ah, então a gente vai ter que fazer a prova de... Kaique, olha só, eu até respondi uma pergunta do seu pai, porque o seu pai me fez uma pergunta na agenda. Meu pai? É, seu pai. Ou foi seu pai ou foi sua mãe. E aí, eu acho que foi seu pai. Eu peguei... É um que tem sobrenome Mamed, alguma coisa assim? Não. Não foi meu pai, não. Não sei, mas teve... algum responsável você falou comigo, Kaique. E aí, turma, o que acontece? Gente, eu não estou falando o que todos vão fazer. A gente tem que fazer o que a coordenação está pedindo. Tá? E eu também, gente, não estou falando que todo mundo colocou, alguns colocaram. Não, é que eu estou em dúvida se na próxima segunda vai ter uma outra prova de literatura. É, essa semana já é prova de recuperação de EPR de todas as matérias. Não é só a minha, são todas as matérias. Caso alguém tenha tirado nota menor que 70, todo mundo vai ter que fazer a prova. Exemplo, vamos dizer que na tia Jaqueline você ficou com uma nota abaixo de 70. Você tem que fazer PR. Vamos dizer que na tia Débora você ficou com uma nota abaixo de 70. Você vai ter que fazer PR. Vamos dizer que comigo você ficou abaixo de 70. Vai ter que fazer PR. Vamos dizer que, sei lá, com a tia Indianete. E assim vai. Quem você ficou com média menor que 70, você tem que fazer PR. Calma aí. Eu não vi nada disso na agenda do... Então, dê uma conferida, Letícia. Eu coloquei o meu nome, ok. Nem minha mãe, eu acho. Eu não quero refazer, não. Não. Priscila, manda um beijo para sua mãe, tá? Agradece ela pelo carinho, tá? Diz para ela que muito obrigado pelo carinho dela. Ouviu, Priscila? Professor, minha mãe quer falar com você. Deixa eu não atrapalhar a sua aula, Ronaldo. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Obrigado pelo seu carinho, tá? Pelas palavras. Nada, nada, que isso. Só reconhecimento pelo trabalho de vocês. Deixa eu te perguntar, tu tem como me falar se a Priscila fez a prova de literatura ou redação? Porque ela me confundiu, eu fiz o pedido da prova dela de redação. Tem como você me confirmar se ela fez a literatura? Depois? Não precisa ser agora não, pode me mandar depois. Ah, depois eu checo para a senhora, sim. Só que aí tem que ter, como, tem que ser hoje ainda, porque hoje é o último dia de fazer o pedido da prova de recuperação, por tá, favor. Daqui a pouco eu vou acabar com o sexto ano, eu vou pegar o sétimo, mas quando eu acabar o sétimo eu vou checar, tá? Tá bom, obrigada, tá? Desculpa atrapalhar. Por nada. É por causa que eu
fiz a de literatura, só que de livro para didático, no caso. Só que aí, quando eu fui fazer, acabou o tempo. Ah, entendi. Então é literatura, Priscila. É literatura que você tem que fazer. É, Caio, isso aí, Caio. Isso aí, Caio tá por dentro. Isso aí. Bem. Ai, sexto ano é sempre assim, né? É porque vocês são espontâneos demais. É igual vocês estão da Sulacap, gente. Vocês e vocês estão da Sulacap parece que é a mesma turma. É incrível vocês. Eu dou aula para eles na quinta, esse tumulto também. A mãe vem falar comigo, o pai vem falar comigo, aí chega empadão na escola. Eu acho que tem um cara que eu estou morto de fome. Calma aí, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Professor, agora entendi com você falando. Ah, professor, obrigado, Marcos. Eu quero saber se alguém está com mais alguma dúvida sobre essa coisa de português, de gramática, de literatura. Não explica. Tô. Oi, Duda. É literatura que eu não fiz, velho. Cala a boca, deixa eu dar aula, depois ele vai ver, cara. Tá. Então tá bom, olha só, turma. Agora nós vamos voltar aqui, né? Turma, onde que nós paramos exatamente? Nós concluímos tudo? Não, né? Nós fizemos A, B e C da página 69. Coloque na página 69 para mim, sem pressa, tá? Fizemos tudo, Lelê? A página 69. Caio, isso aqui é o quê? Calma aí, o Caio está respondendo aqui. Número 5, nós fizemos o número 5 ou nós vamos para o número 5? Vamos para o número 5. Vamos para o número 5. Ah, tá. Então vamos para o número 5. Você deve ter percebido que os tópicos pesquisa com os mais velhos e brincadeira propõem atividades diferentes das demais propostas do livro. Gente, quando eu falo pesquisa com mais velho, por que você acha que na pesquisa com mais velho eu vou ter que... Por que que tem isso no livro didático dos indígenas? No livro didático dos indígenas tem pesquisa com os mais velhos. Por que vocês acham que tem isso? Tem o tópico pesquisa... Eles são de um tempo que existiam muitas coisas e muitas histórias. Olha só, turma, quando eu falo que alguém tem mais conhecimento e sabedoria que o outro, um tem mais conhecimento e o outro tem mais sabedoria. Conhecimento e sabedoria é a mesma coisa, sexto ano? Por exemplo, olha só. Fala, Kaique. Eu acho que não. Não, Priscila. Olha só, eu também acho que não. Presta aqui atenção no tio. Ó. O conhecimento ele está voltado pelos conteúdos que nós aprendemos na escola. Exemplo, você está no sexto ano. Então, vocês aprendem muitas coisas em todas as disciplinas. Aí, você tem uma avó e tem uma bisa. Aí, sua bisa chega e fala assim, eu não sei o que é isso, não. No meu tempo, não tinha isso. Inventaram umas coisas agora, eu não sei o que é isso, não. Só que você está adquirindo conhecimento. Você, meu aluno de sexto ano, está adquirindo conhecimento em todas as matérias. Será que a sua vovó, a sua bisa, ou seu vovô, o seu biso, eles são menos inteligentes ou mais inteligentes que vocês por eles dizerem que no meu tempo eu não aprendi isso? Olha só, a sabedoria ela está ligada à experiência. O seu avô, é claro que ele vai ser muito mais sábio que você. O seu pai e sua mãe vão ser mais sábios que você. Porque eles viveram experiências que vocês ainda não viveram. Vocês são mais sábios do que crianças de 4, 5 anos, porque vocês já viveram experiências que essas crianças de 4 e 5 anos ainda não viveram. Agora, o conhecimento. Vamos dizer que seu pai seja formado em engenharia. Seu pai vai saber matemática pra caramba.
Seu pai ele vai ter conhecimento, mais conhecimento de matemática do que você, pela questão da propriedade dele, porque ele estudou. E ele também vai ter mais sabedoria pela experiência de vida. Turma, estão conseguindo entender mais ou menos o que o tio está explicando? O conhecimento a gente adquire na escola. A sabedoria a gente adquire com as experiências professor, que nós passamos pela vida. Oi? Oi, pode falar. Então, gente, o que, que seria... Tem, no número 5 tem um quadro que está falando de pesquisa com os mais velhos. O que, que significa esse quadro, pesquisas com os mais velhos? Que os mais velhos... Vocês vão escrever nesse quadro. Que os mais velhos trocam experiências experiências com os mais novos. No caso, turma, seriam os alunos, né? Os alunos indígenas, vocês, no caso. Não sendo indígena, mas alunos. Então, no caso, tem dois quadros aí. Tem a pesquisa com os mais velhos e tem um outro quadro, turma, que é brincadeira. Pô, gente, eu não fiz uma aula lúdica com vocês por causa dessa maldita pandemia, hein? Ano passado, eu fiz muita brincadeira com o sexto ano. Quando a gente voltar, eu vou fazer uma aula bacana. Ô, gente, bom dia, professor Ronaldo. Aqui é a mãe de Giovanni. O mãe do Giovanni, bom dia. Em língua portuguesa, que foi aquela prova do SAIS, o Giovanni tirou menos que 70. Se ele tirou menos que 70, ele tem que fazer PR. Literatura, eu não lembro a nota dele em literatura, porque eu tenho que estar com arquivo, eu não estou com arquivo aberto aqui agora. Se ele tirou menos de 70, tanto em língua portuguesa, quanto em literatura, ele vai ter que fazer. Tá? As duas provas. Mas, professor, por onde a gente vai acessar? Oi? Por onde a gente vai acessar? Vocês vão acessar pelo link que a tia Leila, a coordenação, vai liberar na agenda Edu. Um link igual à prova de literatura. Vocês vão naquele link e já vocês já vão entrar no formulário. Todas as provas de vocês vão ser PR, vai ser igual a que foi de literatura, no, de espanhol, de filosofia, do Google Formulários. Ah, tá, mas vai ser realizado essa semana? Tem uma data aí na agenda, eu acho que começa a partir de sexta-feira. Eu não lembro. Eu sei que a minha prova está no dia 29, que é segunda-feira. Mas eu acho que as provas vão começar sexta-feira. Bom dia. Bom dia. Bom dia, professor. Professor Ronaldo, bom dia. Tudo bom? Olha só, só uma dúvida que eu tenho, que eu acho que a maioria das mães também está com a dúvida. Porque, assim, na agenda, quando eles mandaram a Leila, lá pelo coisa, assim, nenhum momento falou que as crianças que tiraram nota menos de que 6 teria que fazer a prova. Aí agora a gente está nessa dúvida, se, como que vai ser, né? Porque eu até agora não fiz o requerimento, hoje é o último dia. Então, assim, o Pablo ele ficou com 5, né, na literatura. E aí quando o senhor falou que tem uma questão que ficou anulada, vai ficar com 6. Aí eu estou nessa dúvida, porque assim, na agenda Edu, passaram para a gente como se fosse a criança que não fez a prova fazer ou a criança que tiver com a nota, né? Ali, assim, não especificou que sim, que a criança é obrigada a fazer. Então, estou na dúvida. Você tem que fazer realmente? Uhum. Tá, olha ou só. Ou não. Acho que a minha dúvida está sendo a maioria das crianças também e dos pais também. Não tem problema, não. Eu esclareço com vocês aqui. Olha só. O que acontece? A PR é uma prova... Exemplo, tem... cada bimestre tem duas provas. Se nós não tivéssemos online, teria P1 e P2. Então, a P1 e P2 é a nota do bimestre. Então, vamos dizer que nessa nota o aluno não consiga a média da escola, que é 70. A média da escola é 70. Se o aluno tirou abaixo de 70, ele faz PR.
Só que, geralmente, a PR na escola ela é paga. E a PR online, com essa pandemia, ela não está sendo paga, ela não está sendo cobrada. Então, o que, que acontece? Você pode fazer um requerimento se o seu filho tirou menos de 70 em qualquer disciplina. Tá? Então, se ele tirou menos de 70, ele tem direito a fazer PR. Por quê? Porque vamos dizer que o aluno tire 70. Se o aluno tirou 70, ele tirou 80, 90, aí ele fala assim, ah, eu quero fazer a PR para ficar com 100, eu quero tentar 100. O sistema não vai aceitar, porque já tem uma nota computada. Então, o sistema só aceita caso o aluno esteja com a nota abaixo de 70, que é a média da escola. Então, professor, vai começar a sexta, não vai? Vai. Então, a gente só vai fazer PR com as matérias que tiramos... abaixo de 70. Então, só vai chegar para a gente as matérias que a gente que tirou abaixo de 70? Sim, olha só, vocês... Sim, só que para isso vocês precisam solicitar na escola. Exemplo, vamos dizer que você tirou 50 em literatura. Se você tirou 50 em literatura, você vai ter que chegar... Sim, Manu, para todas as matérias. Você vai ter que chegar na escola e falar assim, eu quero fazer a PR de literatura. A escola tem que saber que você tem que solicitar que você vai fazer a PR de literatura. Porque se você não solicitar a PR, você vai continuar com a nota que você tirou. Turma, isso é em todas as matérias, não é só do tio Ronaldo, não. É em todas. Todo mundo está entendendo o que, é que o tio está falando? Agora eu entendi. Então, olha só, português... Mas prova lá pra frente, né? Não entendi. Mas vai ter mais prova lá pra frente, né? Sim, vão ter. Essa é como se fosse a PR do primeiro bimestre. É porque nós somos online, então tá diferente, entenderam? Ô, turma, mãe do Giovanni, a nota de redação é junto com o de português. Se ele tirou 90 em língua portuguesa, que é português, como a senhora está chamando, é gramática e redação. Ele não vai precisar fazer. Tá? Ele só vai precisar... Ele não vai precisar fazer. Tá? Turma, então agora vamos para a questão da brincadeira, né? Então, por que, que vocês acham... Sim, Manu, serve para todas as matérias. Por que, que vocês acham que no livro, no texto no livro didático, uma parte de brincadeira com as crianças, turma? Por que vocês acham que tem isso? Porque através das brincadeiras, as crianças aprendem. Através das brincadeiras, as crianças aprendem. Turma, todo mundo entendeu? Alguém ainda está com alguma dúvida? Ah, eu comi o S aqui, tá, gente? Pelo amor de Deus, Ronaldo. Turma, olha só. Não esqueçam, em todas as provas, de colocar o nome completo, de colocar o e-mail. Tá? Não esqueçam disso. Mãe, eu tirei menos de 70, então eu posso fazer PR. Eu tenho que solicitar para a escola a PR. Tudo bem até aí, sexto ano? Tudo bem, professor. Todo mundo entendeu? Sim. Então tá, mereço uma cartinha, professor, eu te amo. Não, brincadeira. Não mereço uma cartinha, professor. Não, merece sim, eu tô brincando. Vou reprovar todos vocês, eu vou fazer uma prova para acabar com a vida de vocês. Turma, agora olha só. Professor. Ah, oi. Sem querer interromper, é por causa que a minha internet caiu. A pesquisa dos mais velhos é o quê?
No caso... Tá lá no chat. Mas é caiu. Como é eu caí. Como caiu, ela não vai ter mais essa resposta. Vou ter que colocar aqui de novo. Calma aí. Calma aí, deixa eu ver aqui. Vocês são assim, viu? Tô aqui explicando, ajudando. E vocês dizendo que eu nem mereço um professor, eu te amo. Professor, você é maravilhoso, você é lindo. Você é o cara mais inteligente do mundo. É, você é o mais lindo. Mais inteligente. Ah, Gabriel, você é muito sincero. Muito obrigado. Gente, ó, de que maneira as atividades se relacionam com a preservação da cultura Xacriabá, gente? Hein? A brincadeira, né? Vamos lá. Com as brincadeiras, as crianças acabam... Tio, essa daí não é a B da 5, não é a B da 5, não, né? Aí, que eu fiz a 5, tem dois quadros, estavam falando sobre... Não, sim, mas é por causa que acho que tinha uma aluna que, tava, que não conseguiu pegar a brincadeira, eu pensei que você estava digitando. Não, eu vou colocar sobre a questão da brincadeira com a cultura. Né? Com as brincadeiras, as crianças acabam tendo acesso a... a informações sobre a cultura Xacriabá. Essa turma, eu acho que é a 5B, né? Esse Pablo, Kaique, é isso? É, essa é a 5. Não, professor, é a 5, letra A, porque a letra A é 2, a pesquisa com os mais velhos e a brincadeira. Não, essa que o tio acabou de colocar é a B. 5, letra B. A A é aquele quadro. É, que semelhanças essas atividades possuem com o box construído juntos que vocês estudou na página 56? Então, olha só, turma. O tio vai voltar aqui na página 56 só para a gente ver o que está sendo abordado na página 56. Então, está falando do box, né? Então, olha só, aqui tem um box na página 56 chamado Construindo Juntos. E aqui, turma, é como se fosse um jogo, é uma brincadeira, né? Que se para ele poder ir para a segunda etapa, ele tem que ter acertado a primeira. Para ele ir para a próxima etapa, ele tem que ter acertado uma antes. Então, o box Construindo Juntos está voltado para a questão do aprender brincando. Gente, quando a gente aprende brincando, a gente chama de atividade lúdica. Já ouviram falar sobre isso? Sim. Então, toda vez que nós brincamos, é atividade lúdica. Eu acho que eu passei muitas das coisas. Então, vamos lá, né? No caso, a 5C, né, turma? Propõe que os alunos
Se movimentem. Brinquem. Ah, eu também, Duda. Eu gosto muito disso. Eu gosto muito dessa coisa de aula brincando, da aula brincando, fazer brincadeiras. É porque, turma, a gente está na quarentena, porque vocês iam ver, eu sempre faço brincadeiras, assim, muitas brincadeiras. Sei lá, eu acho que quando a gente aprende brincando, fica muito mais fácil, né? Eu tenho um sobrinho, gente. E aí, ele estuda no CFA. E ele está tendo aulas online também, né? E aí, o professor dele, de matemática, estava explicando alguma coisa de MDC, MMC. E isso é matéria do quinto ano também, né? E chegou uma hora que ele não estava lembrando aquela coisa de fatoração. Lembra decomposição de fatores primos? E eu ensinei, né? Porque eu sou professora de português, mas eu, algumas coisas de matemática eu sei. E aí, ele estava se esquecendo de multiplicar, tipo assim, 58 vezes 25. Ele multiplicava só o número com a unidade, esquecia de multiplicar com a dezena. Eu fiz ele fazer, sabe quantas contas? 50 contas fiz. Isso, ele aprendeu. Gente, Deus me livre, professor. Gente, matemática e português tem que praticar. Português, matemática, tem que praticar. Se você não praticar, você não vai conseguir. É isso que o Brasil não entende. Maldade, português, professor. Português e matemática tem que praticar. Isso é maldade. Tadinho nada, Lili. Tadinho nada. Todo mundo tem que estudar. Você precisa fazer isso? Precisa. Vocês acham que a gente vai ter pai e mãe para sempre? Uma hora o pai e a mãe, ó, você vai casar, vai ter filho, vai crescer, como é que vai ser isso? Vai pedir conta para pagar? Como é que vai ser isso? Para pagar a conta? 50 vezes? 50 vezes. E se reclamasse, ia ser 100 vezes. Tem que ser assim. Gente. Mas é a mesma conta? Não. Ah, tá. Turma, alguma dúvida até aqui? Não. Não. Então, olha só, vamos dar uma revisada? Na próxima semana eu vou entrar com um paradidático, ou então eu vou entrar com uma produçãozinha de um livro, tá? Eu vou ver ainda. Então, olha só, o texto didático é um gênero textual que tem função explicativa e é usado principalmente em escolas e cursos. Em geral, para apresentar determinados temas e conceitos. Informações principais podem vir destacadas graficamente para chamar a atenção do leitor, aparecendo em negrito, sublinhadas ou em cores diferentes. Geralmente, a repetição de informações, que são ditas de maneira diferente. Como assim, gente? Eu posso pegar uma informação e colocar num texto, eu posso pegar essa informação e colocar num box, eu posso pegar essa informação e colocar duas crianças conversando em balões, como se fosse história em quadrinhos, eu posso colocar relembrando, eu posso colocar resumo, recapitulando. O conteúdo costuma vir dividido em tópicos, de acordo com critérios como a relação entre si e a aproximação de temas, etc. Nesse gênero, é comum a presença de imagens, ilustrações, mapas, gráficos, tabelas, entre outros recursos que podem complementar que se está explicando. Além disso, no texto didático também é comum o uso de questões e atividades como forma de sistematizar o assunto, trabalhado de avaliar o nível de compreensão do leitor. Professor. Ah, meu amor, obrigado. Obrigado, tá, pelo seu carinho. Eu não sou maluco não, tá, gente? É que ele respondeu aqui para mim reservado. Obrigado, tá, Bruno, pelo seu carinho. Obrigado mesmo, filho. Que bom. É isso aí, né? A gente tem que estar alegre sempre, né? Turma, olha só. É isso. Qualquer coisa, vai na agenda Edu. Tá? Pode falar que me ama. Tchau, professor. Pode fazer minhas perguntas, tá? Que eu não vou ficar zangado.
Fiquem bem, tá? Um beijo. E não esqueçam tchau, de professor. Tá bem. Professor, te mandei um negócio no chat. Jesus. Tchau, professor. Tchau. Tchau, beijo.